Sem lutar aí, bichos. Agora você acha que eu compro Oracle ou termina a Shurelli? Pega. Peguei o cocô. Ai, que delícia. Nossa, velho! Falei pra não lutar, buceta. Fica nervoso, Gloriana, senão eu faço cagada. Tem que jogar mais calma. Ô, vocês deram engage muito burro ali, velho. Na moral, velho. Eu falei pra eu não ir. É, eu caralho, velho. Eu tava na base, velho. O Henrique foi dando chase no cara, velho, dentro do mato. Ué, você falou, pega. Achei, né? Tem ninguém não, lá, velho. Eu falei, pega quando ela tava assim. Pega. Este é o site do 300 heroes. É, vemos aqui uma interface muito simples, né, onde diz altas coisas muito radicais. E para começar, a gente fazer o cadastro, a gente clica no número 1. E o primeiro campo é o seu username. O meu username vai ser KevinKevin24. O segundo campo, galera, é senha. Aí você põe uma senha super pica grossa para ninguém descobrir. 1, 2, 3, 4. E o quarto campo é o seu real name, mas não é seu nome de verdade. Não, não pode ser seu nome de verdade. E na descrição eu coloquei uma série de nomes que podem ser usados. É só você ir na descrição, copia o nome. No caso eu escolhi Cu. Meu nome vai ser Cu. Traduzindo aqui, é isso mesmo. O quarto campo é o ID. O ID, eu não faço ideia do que porra é essa, mas eu pesquisei e também é uma série de números. E eu coloquei também na descrição aí. É só pegar algum deles e copiar. Se por acaso o nome não der certo, eu coloquei um gerador de ID também. Então foda-se, não tem como dar errado. E o último campo aqui, o mais difícil, é um misterioso quadro do mistério, né? Que eu sempre erro, velho. Quer ver? Tá escrito Sora. Eu vou errar certeza, velho. Apertou o botão amarelo. Se seu nome aparecer em verde, é porque deu certo. Uma vez que seu nome tá verde, você clica no número 2. Que tá te redirecionando para o download do jogo. Escolhe o link que você quer e manda bala. Na verdade era pra ser o FAQ, né, onde eu ia responder tudo que vocês me perguntaram na semana, mas eu não tive tempo. Podem olhar no meu Match History que eu mal joguei, e quando eu joguei Ranked. E essa semana eu só perdi! Acho muito massa a moral que vocês estão dando pro canal, pra mostrar que estou grato e que eu realmente tô achando muito fera vocês me adicionando. Quinta-feira, dia 6, eu vou fazer uma stream às 10 horas da noite na Twitch TV. O meu canal na Twitch é Shaalk. Eu vou escrever aqui, ó. Não sei como eu chamo vocês. Ever streamed before, motherfucker. Alô, eu vou responder o FAQ no próximo vídeo, então continue mandando suas perguntas. Use esse espaço, mande uma pergunta pra mim, mande um depoimento, manda uma declaração pra aquela menina que você tá sem graça pra chegar nela. Mande desafios, me desafie a jogar de Lee Sin com os olhos vendados. Rico!